Um assunto que é muito polêmico entre os usuários de Linux e que acredito que deveria entrar para a série muito além do GNU é o termo sobre como chamar o sistema operacional. Muitos defendem que é GNU Linux, apesar que eu acho horrível. Então resolvi tratar aqui uns pontos técnicos sobre o assunto, que eu considero esse assunto mais uma disputa de ego, que existe muito entre os usuários de Linux. Eu gostaria de pedir a todos que escutem até o final antes de fazer qualquer comentário, porque já vi que muitos não assistem os vídeos até o final e ainda fazem comentários de coisas que já estavam no vídeo, como foi no caso do vídeo Mito sobre distribuições que disseram que eu estava defendendo somente o Debian. Acabaram nem vendo que eu falei de outras distribuições. Então eu resolvi tratar aqui alguns tópicos de assuntos que rolam no mundo Linux afora e já até comentaram comigo. O primeiro é o mais famoso, é a forma como chegam e dizem que deve chamar o sistema. Dizem o seguinte: não é Linux, é GNU Linux. Não, e falam dessa forma mesmo, impondo, que é GNU Linux. Dizem porque se não fosse o GNU, o Linux não existiria. Bom, pode ser que sim, como pode ser que não. Isso não é necessariamente verdade. Por outro lado, remontando a série O Mundo Sem Linux, GNU nem teria o reconhecimento que tem hoje. Talvez seria um projeto conhecido por um grupo de pessoas no meio acadêmico ou por poucos profissionais da área de TI. Muitas empresas como a Red Hat, Novell e entre muitas outras, financiam o projeto GNU e até contribuem tanto não só financeiramente como até mesmo com o desenvolvimento, graças ao Linux. E um ponto interessante é que a GPL não prevê a obrigação de usar o nome GNU em todo o projeto que for utilizar suas ferramentas. Ela prevê dar créditos ao autor. Sabe quando a gente vai lá em ajuda sobre e créditos, aparece o nome das pessoas? Pois é, aquilo. Não há obrigatoriedade de usar o nome GNU. Aí os argumentos que usam é que, ah, só com kernel você não faz nada. É até verdade. Mas só com as ferramentas você também não faz nada, então sejamos um pouco mais humildes e gratos uns pelos outros, porque Linux não deixa de ser grato ao GNU, e isso pode ser até conferido no livro Open Mind, traduzido pela irmã do Linus, que inclusive eles agradecem ao Minix também. Aliás, o Minix ninguém lembra, né? Já teve até gente que me disse que eu tinha que trocar o nome da série Os Vários Sabores de Linux para Os Vários Sabores de GNU Linux. Eu não estou tratando de GNU, eu estou tratando de Linux, seja com ou sem GNU. Chegou ao ponto de eu ler comentários como Kernel GNU Linux. Aí sempre mencionam, ah, Linux é só o kernel. Eu já vi gente até afirmar, todas as outras ferramentas são GNU. Olha, todas? Não, nem mesmo desde o início do Linux. Uma parte das ferramentas é GNU. Alguns chegam até mesmo a afirmar que Linux não vive sem GNU, e já GNU vive sem Linux. Aí eu pergunto, será mesmo? O exemplo de Linux que vive sem GNU é o próprio Android. E já que afirmam que GNU vive sem Linux, então eu desafio até a viverem sem Linux para constatar se isso é verdade. No caso, eu digo utilizar o microkernel Herd, que ainda nem está pronto para ser utilizado em produção, com limitação de memória RAM, não chega a conseguir 1 GB de RAM, e ainda tem limitação a hardware e arquitetura de processador, e mal tem suporte tanto ao USB como ao áudio. Aí eu quero ver montarem um servidor e utilizar ele lá, tipo o Telegram, crio o Telegram rodando em cima do Herd e utilizar o chat por lá, porque já teve até gente no grupo Telegram, formaram um grupo GNU e disseram, não, o Linux não nos representa. Fica então o desafio. Teve até gente que já me perguntou naquele vídeo Linux dando nome à criança. Muita gente veio me perguntar: por que então não chamar somente de GNU? É uma ótima pergunta, então vamos à observação. Porque GNU é o sistema operacional da Fundação do Software Livre que utiliza as ferramentas desenvolvidas pela Fundação, isso é, o GCC, glibc, Emacs, Bash, e cujo o kernel é o Herd. Essa palavra até me lembra manada em inglês. Até o som é igual, inclusive é só trocar o U pelo E e tá tudo certo, até a escrita é a mesma. Mas enfim, aí sim você obtém GNU, e não é GNU Herd, é simplesmente GNU, porque isso é GNU. Se soubermos centralizar isso, saberemos a diferença de uma coisa e a outra. Se não acaba como aquele autor que escreveu um monólogo afirmando que Linux matou o GNU na série O Mundo Sem Linux,
instruiu as pessoas a deixar de chamar de GNU Linux para chamar de simplesmente GNU. Depois escreve a historinha de Era Uma Vez Ricardo. Então fica aí a dica do que é GNU. Detalhe que o cara disponibilizou essas afirmações e todo esse drama antes mesmo do último capítulo da série. Então fica até aqui um trecho do último capítulo para ele. Ooh, you should try the gooey chocolate chip cookie. It's brand GNU to the menu. Wait, what? You mean brand new? No, brand GNU. What's GNU? Beats me. I thought you GNU. Just kidding. I don't know. They just make me say it. I'll just have the free... Reparem sua afirmação. Querem forçar as pessoas a chamar de GNU. Aliás, já que a questão é nome, então será que quando a fundação do software livre tiver uma boa versão do GNU, volto a afirmar, isso é, Kernel Herd, ela vai chamar de GNU Linux? Porque muitos dos componentes do Herd, como o PFINet, Network Server, pilha de rede, o NIC, drivers de disco, partes do X2FS File Server e muitos outros recursos que estão dentro do Herd hoje, são códigos do Linux. Então, dando crédito a quem merece, então nesse caso o Linux leva o nome no Herd também. Então aí no caso deveria se chamar Herd Linux. Agora imagina, se o Herd nem está pronto utilizando ferramentas Linux, imagine se nem tivesse Linux hoje. O Herd talvez nem teria saído da versão 1.0.3, sei lá. Eu já teria até descontinuado, então até nesse ponto o Herd deve ser grato ao Linux. E já que é para dar créditos, tem que ser dado a todos os projetos que estão dentro do Linux. Daí Linux ia ter um nome muito maior do que Dom Pedro II, que já até entrou para o livro dos recordes como o maior nome do mundo. E finalizando os comentários que eu leio, eu li comentários do seguinte, como teve aquele caso que Linux apareceu no TED, ele afirmou o meu Linux. Disse, Linux é meu. Teve gente que disse, é estranho Linux dizer que o Linux é dele. Meu, autoria dele, logo é dele. É a mesma coisa a gente dizer que Santos Dumont é o pai da aviação, ele... dono do avião. Tem nada demais, é um detalhe muito pequeno para ficar se discutindo. Até mesmo no vídeo, como as coisas mudam no Linux, só porque apareceu o Linux teve gente que disse que tinha que aparecer o Stallman também. Eu já vi outros dizendo que Linux é puxa-saco da Red Hat. Acho incrível como colocam Linux como um vilão e o Stallman como um super-herói. O problema é que a maioria dos usuários de Linux acham que Linux tem que carregar o nome GNU toda vez que o nome Linux for citado. Ué, você não vê ninguém chamando um Android de Android Linux ou Fire OS da Amazon de Fire OS Linux ou até mesmo o Firefox OS de Firefox OS Linux. E mesmo assim não deixa de ser Linux. Deixar de citar o nome Linux não tira sua credibilidade. E um detalhe é que a maioria dos usuários de Android nem sabem que o Android é Linux. Ou inclusive nenhum dos outros sistemas acima citado. Explicando um pouco melhor que eu considero liberdade, começando da camada mais alta e indo para a mais baixa possível. Além de todo o poder que o Linux me oferecia quando eu conheci, eu passei a usar Linux pelo fato de poder escolher o que eu queria usar. Ora, se eu não quisesse usar KDE, eu podia utilizar o GNOME, XFCE, o Windows Maker e mais meio mundo de ambientes gráficos. Uma liberdade que os usuários de Windows e macOS não necessariamente possuem. Daí estudando mais a fundo que eu descobri que a liberdade que me proporcionava tudo isso que eu sempre almejava em um sistema operacional e não tinha. Talvez alguém possa vir a me dizer nesse vídeo. Então por que não deixa de utilizar GNU? Sendo franco, é simples. Porque é graças ao Linux que hoje eu utilizo o GNU. Então sejamos mais unidos e deixemos essas diferenças que não têm utilidade. Se for para chamar de GNU Linux, eu convido os defensores de GNU a criarem uma distribuição e darem um nome a ela simplesmente de GNU Linux. Pronto, resolveu o problema. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado, que eu tenha conseguido compartilhar mais conhecimento sobre o sistema. Se gostaram, não esqueçam de curtir e compartilhar esse vídeo. Adicionem a playlist de vocês e aos favoritos, inclusive. E vamos continuar o estudo, um abraço e falou!